Esse é uma cápsula e nós vamos falar da briga do Lula com o Lira. É, a briga está pegando fogo aqui, cara. E realmente começa a surgir aqui já a manifestação do extremismo do PT. Na boa, a Eliane Castanhede, né, jornalista ligada ao petismo, está sugerindo nada mais nada menos que um golpe de Estado. É isso aí a relação do PT com o Congresso está difícil, temos que derrubar o Congresso. É exatamente o que ela está propondo, vamos entender. Essa notícia foi sugerida por Gilmar, tomou um active e soltou um barroso, lascados com L e várias outras pessoas. Obrigado aí ao pessoal que sugeriu a notícia, obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like e se inscreva aqui no canal. Né? Pois bem, olha que coisa, né? Tá uma briga entre o Lula e o Lira, né? A gente já viu isso. Era uma briga esperada, porque afinal a Câmara que foi eleita foi diferente da Presidência da República. Os brasileiros elegeram o Lula por uma pequena fraçãozinha ali a mais do que o Bolsonaro, pouca coisa mesmo. A, a, o, os deputados, porém, a câmara, porém, foi eleita com muita força para a direita, muito mais à direita do que é normalmente por aí, do que era nos anos anteriores, e isso deixou o Lula numa situação complicada. Por quê? Porque essa câmara ele não vai ter boa vontade. Ele não pode agora fazer um, um petrolão ou um mensalão como ele fez no passado, porque agora está todo mundo olhando. Então é muito mais difícil para ele conseguir comprar diretamente os deputados. E aí ele está nesse nesse dilema de não conseguir aprovar as coisas aparentemente não vai conseguir aprovar coisa nenhuma até a MP dos ministérios teve dificuldade de passar passou acabou se fiscal porque o Lira quis agora a reforma tributária já está tendo problemas para passar também né enfim o Lula arrisca não ter o que governar não conseguir fazer nada ficar refém do Congresso mas a verdade é a seguinte: esse tipo de coisa é exatamente a ideia republicana. Né? Você ter justamente o sistema de freios e contrapesos para que nenhum dos poderes fique super poderoso. E esse tipo de freio e contrapeso também funcionou com o Bolsonaro. O Bolsonaro também queria fazer coisas muito mais à direita e o Congresso não deixou. No final das contas foi o que aconteceu, teve um equilíbrio aí. Agora com Lula não pode. O Lula tá reclamando porque o Lula, ele tem a alma de ditador, ele sempre foi um ditador na verdade. Tanto que ele nos primeiros mandatos ele anulou o Congresso, ele comprou o Congresso e o Congresso deixou de fazer uma oposição real ao governo, né? Enfim, o que está que acontecendo aqui? É, o Lula, Lula e o Lira, eles estão meio brigados, né? Vocês lembram na questão da passagem da MP, foi forçada a barra lá com o STF, coisa e tal, a ação da Polícia Federal contra o Lira, a coisa ficou estranha, teve uma reunião que o Lula convocou com os, é, com os líderes dos partidos no, no Planalto e ninguém foi, o, o Lula teve que desmarcar porque os líderes não foram, então, no final das contas, está uma coisa estranha com isso daí, né? O Lula disse que vai ele assumir a articulação política do governo, ele vai falar com, as, com os, uh, os partidos, vai falar com os deputados diretamente, acho pouco provável isso funcionar. Ele tá dizendo aqui que lembra dos erros da Dilma Rousseff, que implodiu a articulação política com Eduardo Cunha, então presidente da Câmara, e que isso jogou no impeachment da Dilma, né? Mas se você for ver a alternativa lá na época, ela não tinha alternativa não. E vai acontecer a mesma coisa com o Lula. O processo vai ser o mesmo. Talvez não seja tão rápido quanto a gente espera. Mas o fato é, o Lula ele só sabe governar tendo mão de ferro, tendo plenos poderes. Então ele já está reclamando aqui desse negócio, já está lembrando do caso do Cunha, justamente lembrando também ao Lira que, olha só, o Cunha de fato fez o impeachment da Dilma, mas depois ele acabou preso, né? E o, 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 o Lira sabe muito bem o que, que aguarda ele se ele realmente peitar o Lula, né? Enfim, essa aqui é a situação que a gente tem, né? O Lula mandou um recado raivoso para o Lira depois dessa, dessa reunião, porque é, falou para o petista José Guimarães, diga ao seu chefe que eu entendi o que ele fez o chefe do, do José Guimarães em tese seria o Lira né que é o, o presidente da Câmara o José Guimarães é um deputado então o chefe dele é o presidente da Câmara e uh... Ele disse que entendeu por quê, porque o Lira conversou com o Lula e depois havia a, a reunião do Lula direto com os líderes dos partidos e eles nem foram lá no Planalto para conversar com o Lula, então o Lula entendeu o recado. O Lira simplesmente disse que não, vai negociar, eu estou na negociação, não vai ter negociação direta sem mim no Congresso não, né? Então é isso daí, o Lula tá se sentindo é, é, perseguido pelo Lira, né? E é a mesma coisa que aconteceu com a Dilma, mas também tem essa, esse mesmo ponto de verdade. O que aconteceu com a Dilma? O Congresso, naquela época, ainda era um Congresso muito mais manso do que esse Congresso atual, mas ele estava fortalecido justamente pelas inúmeras manifestações populares contra a Dilma. Então, no final das contas, o Cunha tinha um poder muito grande naquele momento e usou deste poder. É basicamente a mesma coisa que está acontecendo com o Lira. O Lula uh, quer. Tratorar o Congresso, que é tratorar o governo inteiro, só que o, a pressão popular e a, a, o Congresso mais à direita impedem ele de fazer isso, dão poder para o Lira, e isso gera, gera um obstáculo na frente do Lula, né? Bom, a uh... Se você pegar o pessoal petista que eles falam: não, porque é chantagem que o Lira só quer dinheiro e não sei o que é lá, que o Eduardo Cunha também queria dinheiro e coisa e tal. E a história não é bem essa, não. É o que eu falo, né? O PT vê dessa forma, por quê? Porque ele não quer entender que simplesmente existe um Congresso que não concorda com as ideias do Lula. Aliás, um Congresso eleito pela população. A população votou nesse Congresso mais à direita, mais contrário ao Lula. Um enorme contrassenso aqui. De novo, o Lula é um jabuti que alguém botou em cima da árvore. O Jabuti tá lá. Como é que ele chegou lá? A gente não sabe. Porque a população votou majoritariamente em candidato da direita. E na hora de votar na eleição, né, devido talvez à pressão da, da imprensa, talvez ao favorecimento do TSE na questão da propaganda de rádio e coisa e tal, por algum motivo a população votou no Lula. E daí ficou essa situação: o Lula presidente, mas o Congresso totalmente contrário a ele. Na visão do pessoal de esquerda, não, isso é só um absurdo, é um golpe, porque isso daí é, é, é tão roubando o poder do Lula e coisa e então, tal. Não, a, a ideia da república é justamente essa, você ter freios e contrapesos, você ter justamente esse contrabalanceio da, do poder... Para que nenhum poder se torne absoluto. Essa é exatamente a ideia, não tem nada errado no que está acontecendo. O que tem que acontecer agora é o Lula adaptar as ideias dele a um Congresso mais à direita, evitar que, é, bater em reforma trabalhista, é, questão de emprestar dinheiro para os países amigos e coisa e tal, e adotar políticas mais à direita. É isso que o Lula tem que fazer. Ele vai fazer isso? É lógico que não, né? Ele já está aqui com a crítica de que a oposição não se conforma de ter perdido a eleição. Peraí, Lula, no Congresso a gente não perdeu, não, tá? No Congresso a oposição ganhou. Essa é a origem do problema. Não existe uma eleição só no Brasil. Não é só a eleição de presidente que importa. Não é assim que funciona. A eleição de, do, do, do Congresso importa também. E na eleição do Congresso, a oposição ganhou. E é você, poderia se aplicar essa mesma frase a você. Você que não se conforma de ter perdido a eleição. Você ganhou para presidente, mas perdeu no Congresso. E agora tem que enfrentar um congresso de oposição. Diga-se de passagem: um congresso de muita oposição. O PT tem de voto fiel, fiel mesmo, 130 votos no Congresso. Isso não aprova nada. O Lula vai ter que direcionar todas as medidas dele para a direita justamente para passar pelo, uh, pelo, pelo Congresso, né? Quem ganhou a eleição, meu amigo, foram foi, foi tanto a, eleição, a oposição quanto você. Você ganhou a presidência, o Congresso ganhou a oposição, né? Então ele fica nesse negócio aqui, ah, temos, temos um ódio disseminado. Aí vem o papo da esquerda. Né? A esquerda é aquele negócio, ela, ela se acostumou tanto a tá na, a ditar a, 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 o, o padrão popular de pensamento, né? o pensamento popular, o pensamento mainstream. Ela se acostumou tanto a ter o pensamento mainstream direcionado por ela, usando as grandes redes de comunicação, os grandes jornais e a grande mídia, que agora que existe gente questionando isso, ela encara isso como ódio, né? Não é ódio, é crítica. É, a esquerda é uma bosta completa, né? As, as ideias da esquerda são ideias do século passado, do século, que século passado? século XVIII, século XIX. No máximo, ideias ultrapassadas, que já deveriam ter sido abandonadas há muito tempo, e fica a esquerda querendo insistir nesse negócio de Estado grande, que o Estado que desenvolve a economia. Ele fala aqui, nossa, não porque. Aqui, ó, quem é do agro sabe que o plano safra do ano passado, o pior plano safra da história do agronegócio. Olha só, Lula, eu não sei se você sabe, mas todo o crescimento que teve no Brasil no início desse ano foi justamente por conta do agro, né? Então, na verdade, o plano safra foi muito bom, né? O agro não precisa de ajuda do governo para se sustentar, não. Ele é um negócio sustentável. O que ele precisa é que o governo não atrapalhe, não incentive MST a invadir terra, não crie insegurança jurídica, não gere problemas para o agro. Se o governo não atrapalhar o agro, o agro se dá muito bem, não precisa do governo para mais nada, não. mas na cabeça do Lula, tudo funciona por causa do governo. É o governo que manda em tudo. Todos os negócios vão por conta do governo, o que está absolutamente errado. O governo é o grande atrapalhador dos negócios de toda a sociedade, né? É o que eu falo, as ideias do Lula estão erradas, estão atrapassadas, são velhas, e ele fica insistindo nesse negócio porque acha que ganhou a presidência, a, a, a oposição perdeu a eleição. Não, meu amigo, você ganhou a eleição só do, do, do da presidência. O Senado, o Congresso, nós ganhamos. Bom... Uh, e aqui o pessoal aqui do, da Cruz devolve a pergunta para o Lula, né? faz a pergunta que eu fiz aqui. Não, aí, Lula. O, a oposição ganhou o Congresso. E ele está aqui, ó. O, PT, é, é, o PT tem maioria no parlamento? Não tem. 13% da cama, Câmara apoia o leal de 25% dos deputados, 130% e 513. Hoje é hiperminoritário, ou seja, não tem, não aprova nada. O PT pode fazer um mensalão de novo? Não consegue. Então, hoje em dia é muito mais difícil para ele fazer isso. Ah, o PT consegue convocar grandes manifestações de ruas para pressionar o, o parlamento? Não consegue mais. Manifestação do PT é só aquela pelegada de sindicato de sempre. Todo mundo já sabe como é que funciona com a, na base do, do pão com mortadela. Não consegue mais trazer ninguém. Então, na verdade, quem perdeu foi o PT. o PT. É o Lula que tem que se conformar de ter perdido a eleição e aceitar isso daí. O Lula vai aceitar? Não. E olha só: a gente tem que tomar cuidado com isso, tá? Porque o que a Eliane Catanede está tá fazendo aqui, está propondo aqui, é nada mais, nada menos que um golpe de Estado. né? Se fosse o Bolsonaro propondo isso daqui, meu amigo, o Sérgio já estava dando 48 horas para ele responder, e explicar o que ele estava falando aqui. Olha só, é hora de uma comissão exclusiva externa ao Congresso para uma reforma política. Ou seja, tirar o Congresso da jogada. Vamos fazer uma, uma reforma sem envolver o Congresso. Mas peraí, quem é que vai decidir as coisas nessa comissão exclusiva externa aí? Que história é essa? Como é que isso vai ser feito? O, quem tem que decidir isso é o próprio Congresso, que foi eleito pela população. Você está querendo então que o Lula defina um grupinho aí de amiguinhos dele, né? um conselho desses que ele criou um monte de soviete lá em Brasília. Você sabe que soviete é, é, é o russo de conselho, né? É a mesma coisa. Esses conselhos que o Lula fica criando é tudo soviete. E ah, ela está querendo criar uma comissão para refazer a estrutura política do Brasil. Olha só, ela está propondo um golpe de Estado. É isso, sem a inclusão da oposição. Ela quer que o Lula, ah, com a alegação de que o Congresso está atrapalhando o Lula de governar. Mas pera aí, não. Você pode entender que o Lula está atrapalhando o Congresso de governar também. Ambos foram eleitos. Não tem esse negócio. O Lula não tem mais poder que o Congresso. A ideia é justamente os freios e contrapesos. Então, vamos fazer também uma comissão externa para tirar o Lula, para fazer uma reforma e tirar o Lula do poder, é isso? Isso daí pode, pode. Vale isso, né? Se vale de um lado, vale do outro também, né? Enfim, o que ele diz aqui, olha, olha só o nível que ela fala aqui, ó. O Lula está numa encruzilhada, ou melhor, em mais uma encruzilhada, porque ele precisa fazer não uma reforma, mas uma mexida ministerial cedendo os anéis para salvar os dedos, o que é delicado e perigoso. Se demitir o um ministro da sua escolha pessoal, irá entregar o cargo a um nome do presidente Arthur Lira. A conclusão será imediata. Quem manda é o Lira. Então não, ele não pode ceder poder para o Lira. Risco concreto: União Brasil é um partido artificial, com 59 deputados que não dá segurança. Não, mas a gente falou desde o início isso, né? Quem decidiu botar o União Brasil na base do governo foi o Lula, mas todo mundo sabia que o União Brasil não vai votar com o governo, junto com o governo. Não existe isso, né? E no final das contas ela fala aqui e o, o Juscelino Filho, então, que o Lula deu um monte de ministério para União Brasil, mas a União Brasil não obedece. Peraí, mas, mas nunca teve isso de um partido obedecer presidente. Por que, que tem que obedecer aqui? Né? Essas encruzilhadas expõem a dificuldade de Lula para acomodar um imenso leque partidário. Mas foi ele que se propôs a isso. Ele que disse que era uma, um governo de frente ampla, mas quando entrou no poder só botou petista em todos os ministérios. Ele que fez isso daqui, né? Fosse Lula ou qualquer outro, a queda de braço com o Congresso, Centrão e Arthur Lira seria, sim, resvalando para a imoralidade de uma nova lava-jato depurada. Não, o Lula não consegue fazer isso. O presidente se envolver em mensalões e petrolões como Lula fez antes, implodir pontes como a Dilma, ou transferir o poder para o Centrão como o Bolsonaro só aumenta o fundo do poço. Não, peraí. O que Bolsonaro fez foi o correto. Bolsonaro negociou com o Congresso. É o que tem que fazer. Tem que entregar, tem que negociar com o Congresso. É isso que o Lula não está fazendo. É isso que esses ditadores da esquerda não entendem que é o sistema republicano. É o freio contrapeso. O Lula tem que negociar. Vai ter que entregar não apenas cargo e dinheiro, vai ter que entregar ideias, vai ter que é, calar o MST, vai ter que optar por políticas de é, marco temporal. Vai ter que fazer as coisas que a oposição quer. É isso que o Bolsonaro fez. O Bolsonaro negociou essas coisas com o Centrão, né? Agora, olha para que lado que vai à esquerda aqui, ó. Se Lula ceder agora, vai ter que ceder o tempo todo. Se preferir fazer do limão uma limonada, deve liberar, liderar uma real reforma política, buscando um movimento que costuma funcionar bem. A pressão da sociedade para não ficar refém do Congresso e recuperar a política antes que seja tarde demais. Se já é que não é. Ou seja, o que ela está falando aqui? Ela está querendo o povo da esquerda na rua pedindo essa comissão especial aqui ó, que é para reformar a política. Cara, ela está pedindo abertamente um golpe de Estado, está pedindo o pessoal da esquerda ir para a rua liderar um golpe de Estado. Olha o perigo do que esse pessoal tá pensando. E, e esse pessoal aqui <laughs> foi quem assinou a cartinha da democracia, meu. Amigo, quem chamava o Bolsonaro de ditador, quem dizia que Bolsonaro não ia entregar o cargo, que dizia que Bolsonaro era um, era um autoritário e coisa e tal, que batia em repórter e coisa e tal. Repórter só foi apanhar agora com Lula, né? E tá esse pessoal aí assinar a cartinha da democracia e agora sem nem ficar vermelho pede um golpe. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.